E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo certinho com vocês? Batuta, como sempre. Ó, nós de volta para mais um vídeo. Começando uma bela de uma segunda-feira. Não sei que dia que você vai estar vendo esse vídeo, mas nesse dia que eu tô gravando é segundona bruta, segundona braba. Pessoal, vocês viram? Eu no comecinho desse vídeo fazendo a preparação aí de um pó, um fipronil, para nós fazer o controle aqui, pessoal, ó, aonde vai ser plantado o pimentão das formigas. E tá uma ventania danada aqui hoje, viu? Tem que segurar o chapéu. Eu esqueci de passar o barbantinho, ó. Mas antes, pessoal, nós mostrar ali aos formigueiros, fazendo o controle, mostrar o produto que eu vou usar aqui hoje. Vou deixar vocês aí com um tiquinho do vídeo que eu fiz nessa noite, de umas formigas dando trabalho lá no quintal de casa. Então acerte um tiquinho desse vídeo e já voltamos aí. E ó, deixa o batuta para nós. Aí, pessoal, ó, as formigas no período noturno da noite dando trabalho para nós, destruindo os pés de flor. E elas, pessoal, elas se dividem em grupo, viu? Uma parte sobe na copa das árvores, derruba as folhas pro chão, ó, que nem vocês viram, acabou de cair. E a outra parte fica no chão picotando para carregar pro formigueiro. Então elas são assim, elas são uma equipinha, são bem planejadas, viu? São bem arquitetadas elas. Aí ela vai que vai dando trabalho. E só lembrando, pessoal, geralmente essas formigas, elas costumam sair mais no período da noite por questão de predador. Porque geralmente, muitas vezes, se ela sair durante o dia, pode acontecer de dos passarinhos, né? Passarinho, comer elas. Então, por isso que a preferência dela sair para... Olha aí, ó, o trieirão aí, ó. A preferência dela sair para buscar alimento é no período da noite, onde os passarinhos não estão voando, onde elas correm menos risco. Aí, lá vai folha de manga, lá vai folha de canela, lá vai folha de flor. Lá vai tudo embora. Essa é a famosa saúva. Imagina, um monte de folha de pimentão nas costas dessas formigas. Que prejuízo. Aí, pessoal, então depois de vocês verem um pouquinho do grande trabalho das formigas, dando trabalho lá em casa no quintal, roubando, levando as folhas dos meus pés de laranja, meus pés de manga, meus pés de canela, elas vão levando tudo, viu? Então, pessoal, vou mostrar para vocês aqui é o produto que eu mais gosto de usar aqui para o controle dessas formigas. Existem alguns outros produtos aí no mercado que a gente compra, pessoal. Que no caso aqui, ó, o que eu mais gosto é esse aqui, ó. É o Fipronil em pó. Só que esse aqui, pessoal, ó, o mandarim, é o melhor que tem em pó para a gente fazer o controle das formigas, porque ele vem três princípios ativos em um, tá? Ele vem o fipronil, o diclorvos e o alfa-cipermetrina. Nome difícil danado de falar, viu? Muita gente aí, pessoal, usa aquele regente, tá? O regente para controle de formiga. Ele é muito bom, principalmente quem planta batata doce, planta mandioca. Ele é muito cana-de-açúcar, ele é muito bom para você fazer ali na cova ou no sulco de plantio, para controle de formiga, cupim, vários insetos, né? Lembrando que esse aqui ele controla formiga, pulgas, carrapato, aranha, barata e cupim. Só que, pessoal, esse que eu falei para vocês, o regente, o problema assim, que ele é bom, mas ele é um produto meio caro. E se eu não me engano, a última vez que eu apreciei, tava na faixa de R$ 600. Bom, aqui na minha região, né? Aí vai depender de cada região. Pode ser que tenha região que você se encontra mais barato, R$ 600. Só que esse aqui, pessoal, esse mandarim, ele tem também aqui, ó, o mesmo princípio ativo do regente que eu falei para vocês, que é o princípio ativo do regente é o fipronil, né? É o fipronil. E esse aqui, a vantagem deles em relação a outros produtos em pó, que tem outros produtos em pó que você compra, que você coloca aqui, ó, nessa bombinha, tá vendo? Você vai arrumar essa bombinha, que com esse caninho aqui, ó. Esse caninho já nós vamos mostrar para vocês. Você enfia lá no caseiro da formiga, bomba o pó, e esse pó, ele é um fungo que ele vai contaminar o caseiro. Então tem uns outros formicida em pó que você compra, que ele vem só o fipronil. Ele não vem mais esses outros dois princípios ativos. Então esse aqui, pessoal, é um dos melhores que tem, tá? E eu gosto desse aqui por quê?
É, muitas vezes você vai lá na sua horta, você vê lá as formigas andando, dando trabalho, carregando as suas plantações. Esse aqui, ó, você foi lá no caseiro, você achou o caseiro dela. Você deu lá, por exemplo, lá umas 5 bombadas no caseiro. Você pega, depois que você faz a aplicação, você tira e tampa o caseiro. Você tampou ali, ó, elas não vai sair mais, elas não vai te incomodar, você vai ficar despreocupado. E aí, a segunda alternativa que a gente tem, que eu não gosto, não sou fã, é essas iscas, pessoal, essas granuladinhas, tá? Ela também tem o mesmo princípio aí, o fipronil. Só que o problema dessas iscas é que dependendo o horário que você for aplicar, tipo assim, se for num período de chuva, você acaba muitas vezes perdendo, porque você coloca lá. Geralmente eu não costumo derramar, geralmente o que que eu faço? Eu dou uma picotadinha no pacotinho aqui e coloco lá assim, ó, no trieiro. Porque muitas vezes, se você derramar, se a terra tiver úmida, logo a isquinha ela dissolve, ela desmancha e a formiga não carrega. E mesmo assim, pessoal, tem algumas vezes que você coloca a danada da isca e a danada da formiga também não carrega. Então, assim, eu tenho a isca, para que que eu uso a isca aqui? Porque muita gente vai perguntar assim: ah, então, mas você falou que não gosta, mas você está com o produto na mão. Lembrando, pessoal, que eu não estou aqui fazendo propaganda de marca, não. Eu geralmente, pessoal, eu uso a isca quando é um caseiro de formiga num lugar difícil que eu não consigo ter acesso para fazer aplicação. Por exemplo, você tem lá um monte de guaxumba ou uma braquiara muito alta que você não consegue achar, mas que você sabe que tem o trieiro dela, o caseiro dela passando. Então aí acontece de eu ter que usar essa segunda alternativa por essa questão de não ter acesso ao caseiro. Mas não é tão eficiente, não é tão eficaz quanto se eu usar esse aqui, ó, o pó. Se eu usou o pó no caseiro, é uma vez só, se usou ela já não vai sair mais. Só que assim, a formiga ela é danada, né? Você acaba com ela ali, você tem que ficar de olho, porque muitas vezes ali 30, 60 dias, 90 dias depois, brota um outro olho de caseiro, talvez você matou um caseiro aqui, às vezes 15 metros, 20 metros, daqui 20, 30, 60 dias, brota lá na frente. Então você tem que estar sempre com um produto desse aqui, ó, guardadinho com a bomba, com o pó, para quando você precisar se socorrer aí. Beleza? Acho que eu falei, enrolei para danar aqui, mas vamos ali limpar nossas terras das formigas. Aí, pessoal, ó, um caseirinho da formiga saúva, formiga cortadeira. Esse caseiro aqui, pessoal, tá pequeno. Vocês podem ver que é um buraquinho pequeno, porque aqui eu sempre tô fazendo o controle. Então, assim, que nem eu falei para vocês no começo do vídeo, a gente não pode descuidar. Se a gente descuidar, Aí complica, viu? Aí vira infestação gigante. E um caseirinho desse aqui, você vem aqui, coloca a muda de pimentão. Um caseirinho desse aí, pessoal, faz um estrago numa noite. Se você ficar aqui 2 dias, 3 dias, sem passar por perto, quando você vem aqui, o prejuízo tá grande. Então, ó, deixa eu ver se eu, com a mão aqui, ver se eu consigo fazer o serviço e mostrar pra vocês. Tem que cuidar para não entupir, até porque eu passei a grade aqui, ó. Então tem que ser com bem jeitinho. Coloca só no comecinho aqui, assim, ó. Pronto. Tá vazando um pouquinho. Colocar uma terrinha. Aqui, pessoal, tá ruim pra fazer a aplicação. Ó. Muitas vezes acontece de entupir. É porque a terra é gradeada. Geralmente, quando você pega o caseiro na terra mais firme, uma terra mais compactada, você não tem esse problema de entupir, que muitas vezes, olha, você enfiar a mangueirinha ali, entope o buraco. Aí você vai bombando, aí, mas já tá bom. Aí você só dá uma carcadinha com o pé por cima. Pronto. Eu vou levar vocês agora num caseiro grande que tem ali pra mostrar aqui, ó. Andei todinho nessa terra, só achei esse. Ainda bem que achei só esse, né? Ah, pessoal, ó, aqui nós estamos num caseiro de formiga bem grande, ó. Deixa eu só dar uma mostrada para vocês. Ó, lá sim tem a batata doce plantada. Ali tem batata doce plantada nova. Lá embaixo tem outra batata doce plantada mais velha. Lá é a mandioca. De lá da mandioca, onde era o pimentão. E na frente, desse tamanho de batata lá na frente, ó, é onde eu vou plantar a nova roça de pimentão, que foi aonde vocês viram aí eu fazendo aquela aplicaçãozinha naquele caseirinho lá naquela terra lá. Aqui, pessoal, nessa área aqui, ó, era o mandiocal velho. Aí tem poucos dias. Poucos dias sim, deve ter aqui uns 30, 40 dias. Uns 40 dias que eu gradiei ele.
que não, as mandioca já tava muito velha, e os peba que os tatu tinham estragado muitas mandioca. E no meio da saroba tava esses caseiros aqui, pessoal. E eu não fiz nada. Não fiz nenhuma aplicação, nenhum controle. Então eu vou mostrar para vocês aqui fazendo a aplicaçãozinha do pó. E vocês vão ver. Muitas vezes você bate a bomba num buraco aqui, ó. Às vezes sai fumacinha lá na frente, assim, ó. É um negócio assim bem interessante. Deixa eu ver se com a mão aqui, ver se eu consigo filmar. E mostrar para vocês, ver se vai sair fumaça no outro lugar. Dá uma tampadinha aqui, ó. Ó, vamos ver aqui. Esse aqui tá com muita terra. Ah, agora sim. Agora ficou bom. Acho que foi mais lá para dentro. Ó, sendo fumaça ali, ó. Olha lá, tá sem fumaça lá, ó. Olha lá. Lá no pezinho da mandioca que brotou, lá na frente, ó. Tá vendo? Olha lá, você bomba aqui, ó. Sai lá na frente. E sem contar que tem mais caseiro pra lá, ó. Olha lá, vou bombar, vocês ficam olhando. Ó. Olha lá, fumacinha saindo lá. Saindo aqui embaixo do pé da mandioca. Olha lá, viu? Então aqui tá bom. Tem mais. Tem um monte de terra aqui. Vamos colocar nesse aqui, ó. Ver se nós achamos um buraco aqui para enfiar. Aqui tem buraco para todo lado. Viu? Ele dá uma entupidinha nele. Aí, acho que vocês não viram nem eu enfiando a mangueira ali, né? Vamos bombar. Ó. Eu tô bombando aqui, ó. Ainda tá saindo lá onde eu coloquei. Não sei se vocês estão conseguindo ver a fumaça lá. Deixa eu aumentar aqui a câmera. Olha lá. Tá vendo a fumacinha? Então saiu lá na frente. Pois é, pessoal, o desafio da formiga de hoje está concluído, que nem vocês viram. Nessa terra aqui que eu vou plantar o pimentão, eu só achei aquele caseirinho que eu mostrei para vocês mais no meio do vídeo. E no mais é só aquele caseirão grande, pessoal. Na minha área aqui só tem aquele caseirão grande lá, onde que era aquela mandioca velha que eu falei para vocês. Que como a mandioca lá já tinha aqui, acho que tinha quase 2 anos, meu terreno de mandioca. E devido à falta de tempo da gente estar cuidando, deu muita braquiária no meio. Virou aquela sujeirada danada, então a gente ia lá só para arrancar um pé de mandioca e ia ficando. Aí como os pebas, os tatu, me fez o favor de cada pé arrancar uma mandioca, e aí assim, o peba mordendo uma mandioca, o resto da mandioca acabar apodrecendo. Porque mexe, né? Cavuca ali e mexe com as raízes, a mandioca apodrece, principalmente na época da chuva. Então eu peguei o trator, gradiei, e aí hoje que eu resolvi ir lá acabar com o formigueiro para não nos incomodar. Porque de lá, pessoal, daquele caseiro, aqui, deve dar aí mais ou menos, se der em linha reta, uns 80 metros. Então, para aquelas formigas lá fazer um trieirão e vir aqui comer meu pimentão, para essa 80 metros não é nada. Tem lugar que você anda aqui no lugar dos pastos aqui, você acha trieiro de formiga aqui com mais de 200 metros de distância. Fica até abismado. Você fala, ah, o caseiro é bem ali. Aí você começa aqui, você vai, pensar que não, você entra lá na mata, lá para dentro, ó. A bicha é terrível, a bicha é danada. Mas, pessoal, é isso aí. Agora na parte da tarde, se não chover, já vou dar início a levantar
as leiras aqui para baixo, para nós fazer o canteiro de pimentão, fazer a correção do solo. Mas isso é conteúdo para o próximo vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão estar aí para assistir. Então, obrigado pelo tempinho precioso de vocês. Então, para quem está dando peleja com as formigas, muitas vezes até o pessoal que mora na cidade, tem muita gente que mora na cidade e tem problema com formiga. E de volta e meia alguém me pergunta: Antônio, o que você usa aí para controlar as formigas? Então tá aí, mostrei o produto para vocês, o produtinho em pó. Muito bom, assim, um custo-benefício. Eu paguei, pessoal, naquele pacotinho com quilo, do Formidrin, né, para controlar a formiga, eu paguei R$48. A bombinha, se você for comprar a bombinha, vai depender de onde você vai comprar, mas você vai achar ela aí na faixa aí de R$60 até R$100, também dependendo do tamanho, né? Porque tem, essa minha ali é uma das maiorzinhas que tem. Tem menor um pouco, que você vai pagar, pode ser que você pague nos R$60. Até pelo Mercado Livre você consegue achar. Tanto o produto para o controle da formiga, quanto a bombinha, né? Que é aquela que você bomba, para colocar o pozinho lá no caseiro. Beleza? Abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Vamos! Thank you.